Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao canal JJ88, aqui é Jaison Moraes. Pessoal, estamos aqui em Bom Jesus, Rio Grande do Sul, onde vamos filmar aqui uma propriedade do pessoal aqui na roça. Aqui um cachorro. E são propriedade aqui do Célio, tá certo? Pessoal, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal e vem com a gente, que aqui tá cheio de vídeo nesse estilo, tá certo? Tô chegando aqui na casa do homem. Um cachorro acuando aqui. Tem umas vaquinhas aqui, vamos chegando. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem com o senhor? Tudo bem, graças a Deus. Então tá. E o senhor é natural da onde? Eu sou natural de Urubici, Santa Catarina. Ah, o senhor é dos meus, então. Lá da minha terra. Faz quantos anos que mora aqui? Aqui vai fazer 5 anos. Mas 5 anos. Eu morei em Caxias, trabalhei lá, daí me aposentei e vim embora pra cá. Ah, família. Tá. O senhor foi daquele que abandonou a cidade? Abandonei. Vim pro interior que é melhor, né? É. E por que que o senhor gosta da roça? Ah, a família um pouco, o avô já era da roça, daí o coisa do pai também era. E eu gostaria de continuar assim, pra dar um futuro melhor pros netos. Que coisa boa. Então o senhor é uma pessoa que abandonou a cidade, né? Abandonei a cidade porque lá não é bom muito de viver. Quantos anos viveu lá? Lá eu vivi uns 30 anos. 30. Como é que é o nome completo do senhor mesmo? Celiomar Benevenuto. Celiomar Benevenuto. Isso. É alemão ou italiano? Italiano. Italiano, o senhor é italiano. Então, e o que que o senhor fazia na cidade? Eu trabalhava numa empresa de embalagem de caixa de madeira. Ah, tá. E o senhor, até quantos anos o senhor morou na roça? Eu morei até uns 18, 20 anos. Depois daí eu casei e vim embora pra cidade. Depois daí voltei pro interior. Morto. Mas quando o senhor tava lá na cidade, o senhor pensamento tava aqui, né? É, o fim de semana era no interior. É. E daí o senhor comprou esse pedaço de terra aqui, no comprei, caso? Comprei. Um pedacinho bom, né? Qual que é a área do senhor aqui, seu Sérgio? Aqui é 5 hectares. É 5 hectares. Não, mas ó, pro cara viver dá, né? Dá e começar também. Faz quantos anos mesmo que o senhor voltou já? 4 para 5 anos. Ah, tá. Tá um da roça novo ainda, né? É. Da roça novo. Tá um homem da roça novo. É. Mas já tem ali as vaquinhas, já né? Já tem vaca, já tem porquinho, tem lá no meio do mato. Qual é a maior diferença, assim, que o senhor acha da roça e da cidade? A diferença? Uhum. É 100% melhor na roça. E o cara vive à vontade, vive... Ah, não tem... Lá o cara vive preso, cara sai cedo pra trabalhar, chega de noite. E... Só o fim de semana um pouquinho ali, com a família e pronto. E de noite. E no mais é só serviço, né? No mais é só serviço. Expressado, sempre trabalhando com gente, com bastante turma, né? Uhum. Trânsito também. É verdade, né? Esses trânsitos é uma coisa muito triste, né? É. E o pessoal parecendo não ser respeito no trânsito. Aham. E o que que o senhor mais gosta de lidar aqui no momento? Eu gosto de estar lutando, fazendo a lavoura, plantando, assim, ansiado para plantar já meu milho verde, as verduras. Aí a gente, é assim. Uhum. É uma alegria, né, você colocar uma sementinha na terra, né? É, e ver nascer ali tudo, é as coisas naturais, né? Qual é a maior dificuldade que o senhor acha, assim, o homem que vive na roça, no campo? É que a gente tem pouco estudo e tem, assim, quase não conhece, né, da qualidade da terra, pra plantar tudo. Mas a gente procura plantar pro melhor, né? Vai aprendendo, né? Vai aprendendo, pede pra um vizinho, pede pra um amigo, que é mais velho ali, daí a gente vai indo. Beleza. Planta. E o senhor tem fogão a lenha, essas coisas? Tem. Queria mostrar, o senhor pode mostrar pra nós? Pode. Dá licença aí que vamos entrando aqui, aí. Ó.
A residência. E daí quando o senhor chegou aqui, não tinha nada, o senhor não construiu. Não tinha nada. Foi o senhor mesmo que fez? Foi um pouco eu, um pouco amigo aí. É. Vamos estar ajudando e vamos indo. Ah, e aqui o canto cheio de lenha, né? Cheio de lenha, sempre. Deu... tem de ter com a do inverno. Deu muito frio aí? Deu. Deu bastante frio. Aí... mas o dia do frio mesmo, nós estávamos indo na cidade daí. Escapar. Escapar um pouco. Aí a mulher tinha uma consulta lá. Daí tava pra lá. Tava pra lá. Achei legal a moda do senhor, né? Que o senhor tem um rei aqui na porta. Dá licença aqui, vamos mostrar aqui a cozinha do senhor. Então, olha só, deixa eu mostrar aqui. O senhor tem dois fogão, homem? Tem dois fogão. O pequeno e esse aí tem terminando ainda. Ah, esse aqui o senhor tá construindo. Construindo. É um fogão muito usado hoje, né? É, esse fogão, hoje né? Hoje em dia é esse usado, tipo de fogão aí. Fogão campeiro. É chamado fogão campeiro que o senhor chama? É, nós chamamos. E o senhor usa muito ele? Eu uso direto. É. Direto. Amanhece fogo, amanhece brasa. Capa, é de um dia pro outro. De um dia pro outro. Não apaga nunca. Coisa boa. Coisa mas... boa. Mas é, o fogão pequeno. Ó, tem até um pinhão aqui, ó. É. Tem pinhão ainda, ó. Pinhãozinho aqui. Mas daí, em que ocasião que o senhor usa o fogão pequeno? É mais no verão daí. Ah, tá. Aqui lá esquenta bastante, né? Daí... ah, daí não dá pro verão, no caso. É, bem no verão, daí. Entra, Saturnino. Olha isso. Ah, bom. E o senhor se criou na roça, no caso, né? Vai na roça. E... deixa eu pegar aqui, pegar uma luz. Aqui tá bem bom. Então, o senhor... e qual é as lembranças que o senhor tem, assim, do pai, da mãe? Como é que era a vida lá antigamente? Ah, da face da mãe era a minha doente, daí tinha o face do pai. Aí era lutado cedo, levantava cedo, tirava o leite, ia para a roça. Aí plantava também milho e feijão. Aí ia para a cidade vender o feijão, ia de a cavalo, as mulas. Lá de Urubici? De Urubici. Qual era a localidade lá? Agora era o morro da... é um... até 18 anos o senhor morou lá? É, assim, é 18 para 20 anos. Demorou sorteiro lá? Morou. Veio pra casar pra cá, pro Rio Grande, é. Cá. Aí a mulher foi lá me buscar e... Aham. O Urubici cresceu bastante, até gostaria se desse morar pra lá, mas... vamos ver. O turismo tá muito forte, Urubici, né? Tá, gente famosa indo pra lá e bastante. Coisa lá. Eu tenho bastante parente em Urubici. Ah, é? Tem bastante turma lá. Tem. É de lá também? Sou da rede, sou de Capão Alto lá. Ah, Capão Alto. Lá pra cima, né? Pro lado de cá. Uhum. É. Quase Rio Grande do Sul, né? Ali Capão Alto, né? Capão Alto. Uma terra boa. É. Só um pouquinho. Boa tarde. Boa tarde. A senhora que é a patroa aí? Sim. Se esconde por aqui? É, a gente se esconde. Mais tranquilo. É, e o que a sua marido tava contando... como é que é o nome da senhora? Nilza. Dona Nilza. O que a senhora sentiu de sair, de morar na cidade, lá no conforto, e vir morar na roça? É, no início foi meio difícil, agora eu já acostumei. Já... agora é melhor morar aqui do que na cidade. Ah, é? É. É que, na verdade, eu me criei no sítio, né? Ah, eu sou tá. Natural aqui de Bom Jesus. Ah, a senhora é daqui. Sim. De que região que a senhora é daqui? É, daqui mesmo, matemático. Ah, do matemático mesmo? Ah, daqui voltou mesmo. Pra terra? Sim, voltei pra terra. Eu saí daqui com 20 anos e voltei agora. Voltou. Qual é o sentimento que a senhora tem de voltar, assim? Ah, é outra coisa, outra vida. Bem melhor. É. Aham. Uhum. Na opinião da senhora, o que que o pessoal da cidade... qual é a dificuldade do pessoal da cidade? A dificuldade lá, se tu tiver dinheiro, tu comes, se tu não tiver dinheiro. A dificuldade é o dinheiro, então. É, lá é dinheiro. Se tu não tiver dinheiro, tu não vive. Daí vive estressado, né? Fechado, praticamente. Aham. Sabe o que uma pessoa falou no canal que viver no sítio é a arte de viver com pouco? É certo isso? É verdade. Tu vive bem com pouco e vive melhor. O que é viver com pouco? É que aqui tu tem muita coisa natural, né? Tu quase não compra nada, né? Tu tem leite, tu tem carne, tu tem ovos. Tudo aí na cidade, não. A senhora tem tudo isso aí? Tem tudo isso aí.
Já começa na água, né? Na É. cidade paga água, né? Sim. Aqui você paga água, tem continha d'água para pagar? Não, aqui não. Só a continha de luz. É, e a luz é bem mais barato que na cidade Ah, é bem também. mais... ah, eu não sabia disso. É, bem adorável. O condomínio tem aqui? Também Não não. tem condomínio. Olha que Não. coisa boa. É. E aí a despesa com carne é menor? Com Quase certeza. nada, no caso? Nada, nada, né? Porque a gente tem Nada. tudo crioulo. Vocês têm porquinho, tudo assim? Tem. Que coisa boa. E de planta, o que é que vocês plantam? Verdura, milho. Verdura, milho, feijão, pouco, mas o gasto a gente planta. Morango. E a senhora trabalhava na cidade no quê? Eu trabalhava numa fábrica de embalagens. A senhora trabalhava na fábrica. Sim, trabalhava Numa na indústria, fábrica. no caso, é isso? É, é uma indústria. Uma indústria. Fechada o dia inteiro. Fechado o dia inteiro, das 7 da manhã às 5 da tarde. Meu Deus. Escuta enquanto uma coisa. Quem é que queria vir para você tirar a senhora ou era seu marido? Era ele. Era ele? A senhora Era. não queria. Não, não. E agora a Lógico. senhora quer voltar? Agora não. Agora já que trouxe, não leva É, de agora novo, não né? leva de novo. Tá certo. A senhora sentiu diferença na saúde? Sendo bastante. É. O É. que é, dona Neuza, por exemplo? Aqui. Conte um exemplo para nós. O exemplo é que aqui tu respirar puro, a água melhor, a gente dorme melhor, menos barulho. Tem um sono mais Um tranquilo. sono mais tranquilo. Acredito. É. Que coisa boa, né? Isso, né? E lá tinha estresse, as coisas. Tinha, tem que viver chaveado, portão o dia inteiro na chave, não dá pra deixar nada fora. Qual é a cidade? Caxias? Caxias. Caxias. Caxias é uma cidade boa de viver ainda? Ou já tá uma cidadezinha assim, meia. Agora não é boa. Não é Quando mais. nós fomos morar lá era bom. Era bom? Era. Isso há quantos anos atrás? 35 anos 35 anos. Digamos que aí até uns 20 anos atrás era boa, atrás. Era digamos. bom, as indústrias eram boas, o salário era bom. Hoje não, hoje é muito pouco. É, hoje tá difícil. Difícil Daí a senhora você. aposentou também? Sim. Mas que coisa boa, né? É. E a senhora aconselha a pessoa a vir pra roça? Aconselho. Por quê? Ah, porque é melhor, né? Tu trabalha mais descansado, não precisa cumprir tanto horário, né? Tu tem mais liberdade. Tá certo. Quer fazer, não quer fazer uma coisa hoje, deixa para amanhã. É, deixa pra amanhã. Tu quer levantar mais tarde, tu levanta. Ah, bom, isso é bom. Isso é E bom. lá, não, lá tu tem que bater cartão, né? Todo dia tu tem que ter horário fixo, né? Eu gostaria, dona Luiz, que a senhora deixasse um conselho para o pessoal que está assistindo nós do canal, que a senhora deixasse um conselho para as pessoas, como se fosse um conselho para sua família, para os seus filhos, para os seus netos. O que que a senhora queria dizer por isso? Que eles viessem pro sítio, tivessem condições melhor de vida. Que aqui tem condições melhor de vida. Melhor de vida. Curta e grossa. Né? É. Oi, eu agradeço a senhora. A senhora quer mostrar alguma coisa aí na propriedade? É, só os galinhos porcos não tem muita coisa. Não, mas sempre tem alguma É, coisa, né? tem A gente vai como. mostrar. Eu vou lá com seu marido, nós vamos mostrar essas galinhas, esses porcos. Muito obrigado, eu Nada. agradeço a senhora, hein? Um abraço, Nada. tá? Fique com Deus. Também. Ó, Eu vaso morto. a tia Nilce falou que não tem nada pra mostrar. Olha aqui, ó, tem Marcelo, ó. É. Olha ali, ó, tem chuchu, tem uma caixinha de ovo. Fazer o Ah, sabão. tem limão, né? Ah, o senhor faz sabão de limão? Sim. Olha aqui a bota do gaúcho. Azar, bicho, velho. Esse aqui o que que é? É, o cardo do limão para fazer Suco do limão. o suco do limão para fazer o O sabão. senhor faz de suco de limão, faz sabão. Fizemos sabão. Que coisa. Eu não sabia dessa. Dá um sabão que é uma beleza. Daí não precisa comprar sabão, no Daí caso. não preciso Olha comprar. só. É o que o pessoal fala. A roça é a arte de viver com pouco, né? É, é verdade. Olha só. Ele fez um vaso aqui. É um vaso, né? É, de um tronco de árvore. Que o tronco tava ocado e foi feito um. É um pé do que esse aqui? Sabe me dizer? Do que é? É orquídea. Ah, uma orquídea. É que dá uma flor bonita, né? Isso. Que coisa legal, olha só. É Tem legal. nome as vaquinhas? É a vermelhinha, a pretinha, a Jeca. A Jersey. É. Meu. Se apega nos bichos, né? A pessoa que E. vem da cidade. O senhor tem coragem de matar? Não. Não tem, né? Olha os porquinhos estão Ah, o bem. porquinho você já tá matando. Já.
Pois é, eu pergunto pro pessoal que mora na roça, eu digo assim, ah, você carneia? Não, mas a gente mata, tem que comer mesmo e tal. É. Mas o pessoal da cidade, todo mundo tem medo. Todo mundo tem, como é que é? Dó. Todo mundo tem dó. Ele custa morrer até um pouco, mas... É. Olha, tem uma galinha de pinto, ó. Uma galinha de pinto. Quantos pintos tem essa galinha aqui? Tem 10 pintinhos. Olha, gente, que coisa bonita, hein? A piada na roça é isso aqui, né? É. A piada de 10 pintos com a galinha junto. 10 pintos. O senhor tá fazendo aqui um... Como é que é? Um chiqueiro? Como é que é? Uma serra? Aqui eu vou fazer pra plantar milho. Ah, o senhor vai plantar milho nesse espaço daí aqui. Daí eu vou fechar lá e vou... Peguei as pedras, coloquei lá, fiz... Inventei uma taipazinha meia... Uma taipa assim, meia rústica, né? Meia rústica, meia... Que coisa. Isso. Mas o senhor é trabalhadorzinho, né? É. Lidador com pedra. O senhor é de coragem? Dá pro gasto. Aham. Uhum. É porque é como nós falamos, né? É a arte de viver com pouco. Você não tem como fazer a cerca. Você vai ali, ó, levanta umas pedrinhas e faz. Ó, olha só. Pedrinha. E fica uma taipinha. E já defende, né? E já defende. Tira as pedras do meio da lavoura e pronto. Aham. Eu tava olhando, tem bastante raiz, né? Tem. Lugar de bastante raiz. Só que daí a terra é boa, né? É boa. A terra é boa. Deixa poder ser raiz aí, daí é adubo, né? Uhum. O senhor já chegou a plantar aqui nesse lugar ainda não? Aqui ainda não. Aqui ainda só não. Só pra baixo. É, eu tava vendo que aqui eram os pés de pinos, né? É, era pino. Pinos. Então vamos lá mostrar o leitãozinho. Quantos quilos tá o bichinho? Ah, tá com 60 quilos, né? Ah, já tá grandinho, tá. Né? Foi domingo passado, nós matamos dois aqui. Ah, mataram. Olha o carneador. Ah, esse ali é o matador, seu Antoninho. É. Ali tem o couro de uma vaca, ó. Tem o couro de uma vaca. Você fez carne dela aí? Sim. Fez um churrasquinho. Fizemos um churrasco. Um não, uns quantos? Olha só, pessoal, deixa eu mostrar aqui uma particularidade. Esse aqui é um... Como é que é o nome desse aqui? Como é que é esse pilão? Um pilão pra dar sal pro gado, ó. É. O sal tá aqui e as vaquinhas vêm lamber aqui, olha só. Coisa muito boa isso aqui. Eu achei, sabe, um lugar bonito aqui, o seu. É bonito. É um lugar muito bonito. Ali é aquela casa ali, é... É da vizinha, que tava lá na casa dele, daí eu cedi um pedacinho ali pra eles fazer a casa. Tá certo. Daí tem um vizinho perto pra ajudar um a cuidar, né? Perto. Eles moram em Cambará, mas eles vêm... Cada 15 dias estão aí. Uhum. É a tendência, né? Cada vez mais o pessoal vem... Vim pra roça, não adianta. E o pedacinho com Deus é bastante, né? Daí eles que arrumaram aqui pra mim, daí eu digo, não, arruma um pedaço pra vocês também. Coisa linda, né? Mas... Coisa... Pois é, a gente, na vida a gente tem que cooperar com os outros, tem, né? Sim, não. Quando morre não leva nada, então daí... É verdade. É verdade. E assim a gente vai vivendo, né? É. Cata um pinhãozinho, vem um amigo, vem um... Um tio lá de Florianópolis, tem outro de Ipanema. Itapema. Então o senhor recebe bastante visita aí, hein? Eu recebo até visita. Sabe que o meu pai tá falando que o pessoal anda louco por sítio, né? Nada. O pessoal tá vindo tipo bicho. Tá. Bastante gente vindo pro sítio, assim, passear e... Vem ver. Meus parentes são tudo gente de idade, daí uns não vêm, outros vêm descansar uns dias. Uhum. Mas algum que vem descansar conforme o senhor põe no serviço, né? Esse último não consegui colocar. Ela foi pro serviço, ele não. Ele já é mais de idade. Ah, não deu tempo? Não deu tempo. Tá certo. Então vamos ali, cara, vamos mostrar esse porquinho ali. Vamos lá ver os porquinhos. Aqui tem muito, é muito mato, né? Tem. Lugar de muito mato aqui, aqui essa região de Bom Jesus, matemático. É. Puxa vida, hein? E pedra também, né? E pedra, bastante. E pedra também. Mas é uma... Só que o lugar assim, é a natureza é muito rica, né? É, a natureza é muito... A natureza é muito rica. E daí o senhor tem a casa na cidade, hein? Tem. Tem uma casa na cidade. Tá. Eu tenho duas filhas que moram lá. Ah, tá. Aqui os bichinhos estão. Aqui os bichinhos. Não, não é pra sair, amém. Não. Aqui, eu dou um beijinho aqui, ó. Olha só. Não, menino. Pode fechar. Não, não sai. Ah, eles não saem? Não. Lá tomando aguinha. Ah. O senhor deixa até quantos quilos?
Ah, até quando dá. Ah, logo já vai outro pra faca desse aí. É, vai até final de ano. É. Algum desse aí vai até final de ano, né? Vai. Não, é... Milho sobrando coxo. Ah, coisa boa. Não. O bem-estar animal, né, que dizem, né? Beleza. Eu gostaria que o senhor gravasse uma mensagem pro pessoal, um conselho, né, pro pessoal que tá assistindo aí. Olha, o conselho que eu dou, ó, aqui é tudo natural, porquinho, carne, sem remédio nenhum, no milho tudo, carneia, não tem remédio nenhum, né? A gente come é saudável, então que vem pro sítio, vem, compra um pedacinho, dê um jeito ali, vende um carrinho, vende alguma coisa e vem pro sítio. Que é bem mais melhor. É 100% vive. Aqui no sítio a gente vive 100 e poucos anos e assim vai pra frente. Tá certo. Que Deus abençoe todos vocês. Amém. Nós todos. Até a saúde do senhor melhorou no sítio? Melhorou. E lá na cidade a gente sempre vivia estressado porque trabalhar perto dos outros, né? Numa turma grande, um diz uma coisa, outro diz outra e assim não fechava. Então aqui é. Tudo amigo, tudo tranquilo, levanta a hora que quer. E assim vai. Tá certo. Agradeço o senhor por deixar nós filmar aí. Essa prova foi muito boa. E ela vai inspirar a pessoa aí a tomar coragem e vir pra roça também, né? Pra roça, né? Tá bom. Que Deus abençoe tudo. Venho. Amém. Muito obrigado. Um abraço, tá? Fique com Deus. Também. Ó, pessoal, que coisa linda. Uma galinha. Com os pintinhos, ó. E daí o pinto, a galinha, ela fica... Quark, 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 quark. Ela fica chamando os pintinhos, ó. 10 pintinhos. Que coisa mais linda, hein? Vou dizer pra vocês, hein, que é um privilégio poder mostrar isso aqui. Olha só, pessoal. Quantas galinhas tem? É pra ter 50. 50 galinhas. Nossa, é bastante galinha, né? O bicho andou pegando uma... Mais 18 galinhas. Andou pegando um pouco, né? Mas isso aí faz parte da natureza. Faz parte, né? Pessoal, deixa o like, compartilha, se inscreva no canal e vem com a gente. Que aqui tá cheio de vídeo nesse estilo, tá certo? Um abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!